Gráfica Sem Rival oferece o Santo do Dia com Padre Elpídio. Santo Apolônio, hoje dia 18 de abril, mais um mártir do primeiro século do cristianismo. É apresentado hoje a nossa devoção e Santo Apolônio, de cujo martírio nos fala dos dois grandes historiadores, São Jerônimo e Eusébio. Apolônio, senador romano ao tempo do imperador, por volta do ano de 180, gozava de elevada reputação na cidade dos Césares, devido à sua cultura intelectual, admirável eloquência e finíssimo trato. Converteu-se ao cristianismo, admirando a vida exemplar dos cristãos, heroísmo dos mártires. Teve contato com o Papa Eleutério, que o instruiu e orientou na leitura bíblica. Recebido o batismo, tornou-se instrumento valioso na propagação da religião cristã entre seus patrícios, conseguindo, pelo exemplo e pela palavra, numerosas conversões. Apolônio ouviu de sua condenação, de cabeça erguida e firme, encaminhou-se para o suplício. Suas últimas palavras foram mais uma profissão de fé e uma exortação que deixaram os falsos ídolos para seguir o verdadeiro Cristo. Uma espada dissipou, pondo fim à sua existência. Morre o homem, mas não morre a sua alma. Antes fica consolidada a ideia pela qual deu a vida. Seu sangue foi semente de novos cristãos. Gráfica Sem Rival, Rua Barão de Santa Tecla, 555.